Pandeiristas do meu coração, sejam bem-vindos a mais uma live Pandeiro etc. aqui, Pandeiro etc. Leonardo Persoléu, esse carecones que vos fala. Sejam bem-vindos, galera. Um dia começando aí no som do batido do pandeiro. Essa semana com muita informação, muita coisa boa. E a galera já chegando aí, ó. Jorge, Karina, minha querida Ana Lu, percussão, Ana Lu e o Curisco também já tá na área. Hoje nós vamos bater um papo com esse mano aí, ó, rei dos tambor, tu, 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 tu. Curisco, cara aqui de BH também pra gente tocar essa ideia. Galera que tá chegando aí, Daniel, Tony, sejam todos bem-vindos. Galera, essa semana nós temos aí duas lives, né, com a chegada de alguns trampos aí de novo e tal. Tá indo de leve, mas a gente voltando a trabalhar, então diminuímos, eram todos os dias, agora duas, mais ou menos duas por semana. E essa semana nós teremos uma live especial também no canal Primeiro Encontro Mundial de Pandeiros, quinta-feira, 20 horas. Na verdade, vai ser no YouTube do canal. Então fiquem ligados, porque nós vamos aí estar comemorando anos, mas vamos estar fazendo essa homenagem aí. Vocês vão ver na internet muito material legal essa semana saindo. Então vamos que vamos. Aí a galera chegando aí, ó. Deixa eu ver quem mais aqui. Felipe, Léo Careca, rei das platinelas aí do pandeiro, Vini Batucada. Trabalho muito legal, hein? Bora pandeirar. Ó, cabeça, não errou hoje não, hein, cabeça? Bora pandeirar na área aí também. Então, já falei pra eles aqui, cabeça. Essa semana, quinta-feira, galera aí, primeiro encontro mundial de pandeiros. Eu e cabeça vamos estar lá dando uma de Cicerone na parada. Então, vai ter muito convidado legal. Nós vamos divulgar aqui no Pandeiro etc. também. Então, vamos lá. Deixa eu chamar nosso parceiro aí já. Curisco, você vai ter que entrar pelo outro mesmo, papai. O seu aqui para participar da live, porque para você eu não consigo enviar convite. Enquanto o Curisco, vamos ver se ele vai ter que entrar pelo do Patrone, né? Galera, então, só falando o seguinte, não vou ficar de boné hoje não, porque aqui em BH tá quente pra caramba. Boné, pandeira, etc. Olha que estilo, minha guia. Oh, estilo de tela, colarzinho, pandeiro, etc. Tem um monte de coisa aí também. Quem quiser dar uma moral pro papai aqui, porque a gente sabe que a maioria aí, galera, só nos auxílios emergenciais. Brincadeira. Mas vamos nessa, né? Vamos de pandeiro. Então, quem quiser acompanhar, aí agora vai dar. Deixa eu te chamar por aqui, Curisco, nosso parceiro aqui, rei dos tambores. Vamos juntos. Mandei, Curisco. Tá chegando aí já o convite. Vamos que vamos. Chegou o convite aí, tô te aguardando, hein? Talvez essa questão da internet hoje também deve estar pegando. A gente sabe que cada semana é de um jeito. Se não der, eu vou te mandar aqui de novo, ó. Vamos de novo. Vamos tentar. Internet é isso aí, galera. Tem hora que dá, tem hora que fica agarrando. Mas vamos nessa. E quem quiser saber, Vou fazendo propaganda aqui. Quem quiser saber mais informações aí do Primeiro Encontro Mundial de Pandeiros, vai lá na página. Tem uma página aqui também, um perfil aqui no Instagram. E a gente vai começar a colocar os vídeos lá. Quem quiser participar dessas comemorações aí também. A ideia é que a gente faça a ideia de coletivo mesmo. Todo mundo participando, dando sua contribuição. Quem quiser enviar vídeos lá também.
semana aí, comemorando nossa homenagem pro Jorginho do Pandeiro. Véi, já te mandei o convite. Deixa eu ver aqui. Às vezes você me mandar o convite rola de. Às vezes é melhor, viu? Eu tô te mandando a solicitação aí, meu parceiro. E eu acho que os caras não. Te entregando aí. Opa! Foi pro lado errado. Essa silhueta. Essa silhueta aí tá melhor do que ver seu rosto. Salve, salve, Leozinho. Beleza, Fura? Seja Bom demais, bem-vindo. mano. Pô, prazer. A câmera virou pro outro lado. Não, tá perdoado. Foi uma virada boa. Seja bem-vindo, meu É. querido. Prazer tê-lo aqui Beleza? no Pandeiro, etc., pra gente trocar uma ideia, na verdade, de etc., né? De tudo nessa vida musical. Certo. Maravilha, legal demais, um prazer, uma honra ser convidado e como já falei com você, né, eu me atrevo no pandeiro, não sou pandeirista. Até falei, não, a gente vai trocar ideias de música e de percussão, né? Mas Lógico. assim, é um prazer, uma honra estar aqui, trocar uma ideia com você, Leozinho. Pô, prazer é todo nosso. E o que eu sempre falo aqui, gosto sempre de frisar: estamos aqui para colecionar histórias, saber das histórias dos músicos, que eu acho que isso aí é muito importante da gente ter esse tipo de informação registrada também. Então, assim, como começou para você a questão da música? Como é que a música apareceu? Como é que você foi? Foram esses caminhos aí para você abraçar? Primeiro já veio a percussão ou foram outros instrumentos? Conta, foi um parente, foi amigos? Conta pra gente tudo aí. Tá bom o som aí? Tá legal? De Se boa? quiser, eu boto o fone de ouvido. Não, Se eu tô te quiser ouvindo pra. bem. Tá Hã? tranquilo. Eu tô Tá te ouvindo tranquilo, bem. né? Beleza. Tá bom. Então, minha história com a música é uma relação antiga, viu, velho? Foi meu primeiro amorzinho, foi o tal da música, sabe? Igual eu já contei já em alguns outros momentos assim que me convidaram para falar da minha história, meu primeiro contato com a música foi na sala daqui da minha casa, do meu apartamento, quando eu descobri os vinis do meu pai e da minha mãe, a coleção de vinis deles, e comecei a apertar play, velho. Tinha um som gradiente daqueles old school pra caralho, né? E aí eu comecei a escutar uma velharia. Tipo, Cartola, Pixinguinha, Coisa Noel linda. Rosa. Então, assim, o meu primeiro envolvimento com a música. Tinha umas coisas pop no meio também, tipo Michael Jackson. Meu primeiro LP foi o LP do Michael Jackson, aquele Bad. Tinha umas coisas pop no meio do rolê. Um LP da minha irmã, do Guns N' Roses, por exemplo. Né? Tinha umas coisas assim. Só que tinha a coleção de vinil do meu pai, que muita gente tem aquela música popular brasileira, aqueles vinis brancos, Sim. sabe? Tem uma coleção azul também. Aquilo, eu acho que quase todo mundo teve acesso a essa coleção, que é uma aula, que é uma escola aquilo ali, né? E ainda mais você aí, da sua pesquisa com pandeiro e tal, você sabe que ali é tudo, né, velho? É o berço Sim. da história toda do samba. Então, ô Leozinho, é muito. Minha história com a música, ela é muito aberta, assim, sabe? Eu tive várias influências, vários caminhos que já de novo eu escutava, assim, né? Aí, no caso, o samba, gostava de umas blequeiras, Michael Jackson, umas coisas assim. Aí, depois da minha adolescência, de skate e tal, gostava muito de hardcore. Escutava Bad Religion, Beach Boys, aí tinha o Planet Hemp, aí tinha tal, né? E aí eu também era muito colado com os movimentos culturais, tipo a capoeira, aí escutava já o berimbau, já escutava o pandeiro, os sambas de roda, né? Do Carlinhos de Oxóssi, isso tudo como espectador, por enquanto, tá? Aí quando eu comecei. Mesmo o rolê da música, e eu já tinha estudado violão também, já sabia tocar uns acordes, já sabia de revistinha, tirava umas músicas, aí tocava Black Sabbath,
Black Sabbath, tocava Rage Against the Machine, as coisas que eu escutava, né? Era uma miscelânea de influências que eu tenho, confesso. Então, gosto muito do hip hop, do rap. Fui nas primeiras festinhas de hip hop na Broadway, né? E aí depois virou as festas do Sem Teto lá, que inclusive os Léo lá, que é fundador do Duelo de MCs e tal, essa galera tudo era nova, era contemporânea também, né? E aí tinha as festas no Estrela Night Club, no Montanhês, aquelas velharias mesmo. Enfim, aí eu fui construindo muito dentro dessa cena alternativa, aqui de BH também, dentro dos movimentos de cultura popular, mas muito nesses movimentos alternativos, né? Então, enfim, assim eu me fundamentei do meu gosto musical. Ou seja, ele é democrático, né? Sim, bastante. E aí que a música voltou na minha vida, que eu já gostava de tocar também, tive bandinha de adolescente também, nada de considerar assim, mas era divertido tocar e tal. Foi quando o Lenis Rino chegou aqui em BH com o maracatu de baque virado, isso eu tinha 18 para 19 anos, né? E aí, velho, e aquele malungo, né, que o Lenis é, aquela figura, aquele caranguejo que o Lenis é, trazendo a pesquisa do maracatu, né, com as alfaias, os bombos, com grave forte, aquele som marcante, aquele som que nunca mais eu larguei ele, por sinal, né, que me conquistou muito, né, velho? Eu fiquei apaixonado, fiquei de veras conquistado pelo som, e aí eu falei, velho, que é isso, né, velho? Quero tocar essa parada, quero colar nessa galera aí também. E aí foi o movimento do, resumindo, foi o movimento do Gonguê que me construiu muito como percussionista, né? Aquela época lá do Gonguê, que inclusive foi reaberto, né, pelo Trovão, pela Dani. Mas esse espaço que o Lenis Rino criou, para quem não conhece, ali na Carlos Prates, na Rua Patrocínio, e que linkou uma galera muito muito foda, que era o Tizumba com o Tambor Mineiro, que era o Sérgio Pererê e Sassá e Santoni com o Tambor Lelê. E aí, velho, danou-se. E aí a gente foi trazendo mestre de Recife, a Dani, Daniela Ramos, com o tambor de crioula. E aí já colava lá o Limão, o Bill Lucas, ao rolê. Imagina a atmosfera lá da Só pegada. fera. E eu era menino nesse rolê aí, entendeu? Ainda. E foi uma grande escola, uma grande, digo, faculdade da minha vida, foi ter participado daqueles momentos de criação e de pesquisa do Gonguê e as o que se deriva, os grupos que se derivaram, né, que foi o Trovão das Minas, que é a minha escola, né, o Seguidores de São Benedito, que eu estudei bastante tambor de crioula também. Minha pesquisa é muito maior dentro do maracatu de baque virado, mas eu amo, é uma das brincadeiras que você me chamar, eu tô lá. Se fizer um tambor de crioula aí, pode me chamar que eu vou, velho. Nem sei para que é, Mas se é promessa, mas eu vou. E aí é isso, mano. Tipo isso. pô, que legal, velho. Não, com certeza. E esse trampo aí, igual você foi falando, né? Muita gente na formação, criando toda essa cultura e a questão da amizade entre os músicos também, quando você vai fazendo essa questão do coletivo, do tocar junto. Isso aí vai ganhando uma dimensão enorme, né? De lá para cá, como você vê essa evolução ou esse trabalho dos tambores aqui? Porque eu sei que a gente tá bem regional aqui, viu, galera? Belo Horizonte e tal. Como que você vê essa questão do trabalho com os tambores aqui, né? Ele já tá bem sólido, ainda tem muita caminhada pela frente. Como é que você vê isso? Olha, eu acho que pluralizou bastante, né? O lance daquele resgate lá, o tal resgate do Carnaval de Belo Horizonte, né?
que foi nessa época de 2010, 2011, né? Que eu, na verdade, nesse início eu nem estava tão presente aqui em BH, porque eu estava nos rolês lá em Paris, o Tamaracá Paris, que eu fundei lá e tal. Mas, enfim, aí eu participei logo depois, que eu voltei e teve o rolê do Baque de Mina, que eu ajudei a fundar, né, o Maracatu das Mulheres e tal. E aí eu peguei esse um pouco, mas isso já mais para frente desse esse resgate do carnaval aqui e tal. Então isso eu acho que pluralizou para caralho os grupos, tanto que, né, até o xeguerê, o instrumento xeguerê, né, você viu o tanto de foguedos e de grupos que usam e tocam ele, que era um instrumento do Xangô pernambucano, que era do maracatu. Há uns anos atrás eu nunca tinha visto além do trovão ou coisas que trabalham, né? Tem nos afoxés lá de Salvador, claro, nos afoxés de Recife também, né? O xeguerê, o famoso abê dentro do maracatu é chamado de abê, mas o nome universal dele é xeguerê, né? Mas, enfim, de tamanhas influências que foram surgindo dentro desse processo aí da reconstrução cultural da cidade, né, velho? Porque Belo Horizonte, acho que é uma cidade muito muito jovem, né, por algumas coisas, muito careta por outras também, mas muito forte dentro do tambor, graças a Deus, né? Mas aí, por exemplo, né, nas antigas, o Trovão das Minas, por exemplo, apareceu e surgiu, e acho que existe até hoje, né, está completando seus 20 anos, né, com a Dani lá puxando e tal. Mas foi uma coisa que a gente foi fundamental, o tizumba com o tambor mineiro, tá do lado, né? Foi fundamental o Sérgio Pererê com o tambor lelê, né? Tá puxando a galera do Glória, uma coisa assim, fora de série, né? Quem conhece, conhece, né? Quem já foi lá no Glória, lá, né? No Salão da Célia, na casa do Pererê, aquilo ali fortaleceu demais esse núcleo, né? E os sambas também, né? Já bem mais antigo disso do que isso que eu estou falando, né? Os sambas das quadras, Cidade Jardim, lá, lá, lá. E os samba de roda aparecendo também, samba da meia-noite, Sim. né? E vários outros grupos, do Camilo Gan, do Jefferson, né? Então, enfim, e aí começou a criar essa resistência, né? Então, eu acho que pluralizou mais, abriu mais a partir do Carnaval de Belo Horizonte, né? Que aí foram tomando formas, aí muitos ritmistas viraram regentes e começou a diversificar e pluralizar, né? Sim. E no caso, você focou sua pesquisa, seus estudos na questão do, né, do maracatu, ou você toca também em outros ritmos, percussão geral, ou focou mais nessa parte? Bom, olha aqui, eu vou até dar um rolê com você aqui. Tem uns brinquedinhos aqui. Bastante. Tem uns Deixa eu tirar brinquedinhos os aqui, uns comentários. pad, uns midi. Aí aqui tem, tá até você aqui, ó, na televisão, mas tem uns programas aqui que eu uso. Então, assim, mas respondendo sua pergunta, o maracatu tomou muito, muito tempo da minha vida, já tomou mais. Já tomou tipo 80% da minha vida. Hoje em dia é uma coisa de 60%, 55%, eu acho. Ainda o amor e a paixão pelo maracatu, que é uma coisa que me transformou, né, velho? Me ressignificou bastante. Aprendo até hoje, tá, gente? Não tô o mega graduado, tá, toda a cultura, toda, ainda mais de raiz, matriz africana, né? De Nagô, né? Lá de Recife, que a gente vai aprender, fui aprender a tocar no Estrela, na Nação Estrela Brilhante, que é a minha nação, né? Não falei aqui do mais importante, que eu, né? Já vai, logo vai fazer 20 anos dessa pesquisa,
E de que eu vou lá para Recife, e de que eu saio na Nação Extra Brilhante com o meu mestre Walter Ferreira de França, a rainha Marivalda, né? Então, assim, eu tive um envolvimento muito forte com o Maracatu de Baque Virado. E ele foi responsável por várias conquistas da minha vida, de eu viajar, ir para fora, ensinar, né? E várias frustrações também, claro, que é nada perfeito. Com É, certeza. mas é, várias conquistas e vários momentos de glória que eu tive assim na minha vida de ver o Maracatu rompendo fronteira e de mostrar para o mundo, né? E de levar os mestres também para lá e de conseguir fazer isso foi muito gratificante. Então, assim, isso me tornou um filho, né? Dentro do negócio, dentro da nação e da pesquisa toda, né? Porque depois eu abri mais minha mente para as outras nações de maracatu também, né? Tem bastante tempo que eu faço parte da organização também do Encontros de Maracatu Brasil. E todo ano a gente faz, esse ano foi virtual. Inclusive, a gente foi mó divertido. Tava o Éder Rocha, sabe? O Éder Rocha, do Mestre Ambrose. Ele que fez o primeiro Encontros de Maracatu lá em São Paulo. E o Lenz levou um ônibus daqui, velho. Tipo, nós tudo doidão. Nós vamos lá tocar Maracatu em São Paulo. E aí a gente desceu lá na Vila Madalena, na vila onde que era a casa do Éder Rocha. O Éder Rocha não acreditou. Falou, que isso, cara? Veio um ônibus, a gente não tinha falado nada com ele, não. E tinha ido uma galera do Rio Maracatu também. Isso foi em 2001. Então foi considerado o primeiro Encontros, né? Que foi na Vila Madalena. O Éder Rocha arrastou a gente tocando pela Vila Madalena inteira. Foi uma doideira. E aí, desde então, teve um tempo que ficou sem, mas todo ano a gente tenta fazer o um Encontro de Maracatu, né? Mas isso me ajudou a enxergar as outras nações, me ajudou a abrir a minha pesquisa mais, né, para outros sotaques musicais, outras linguagens. E aí eu comecei depois a fundar os meus grupos, né? Comecei a eu fundei o Tamaracá Paris, lá em Paris, em 2010. Cheguei a ser regente do Trovão de 2007 a 2000, 2008 a 2010, mais ou menos. Depois eu saí, porque eu fui fundar o Tamaracá. Aí voltei também, teve o Baque de Mina, que foi em 2013, né? E atualmente o meu grupo que eu fundei e sou regente é o Patangome Maracarte, que foi feito em 2017. Graças a um convite do Gustavo Caetano, Samba do Queixinho. Um salve aí, Gustavo Caetano. É nóis. Que me convidou para dar oficina lá e tal, que eu estava até um pouco meio desinteressado de grupo, sabe? Foi uma época que eu estava meio produzindo umas coisas minhas, do Corisco, que às vezes eu me pego assim, né? Falando assim, ô, e eu? No meio desse caminho todo, né, de grupo e de dentro dessa cultura toda, a gente, como eu te disse, eu gosto de outras coisas, né? Né, meu gosto, eu tenho, né, eu sou DJ também, né, desde 2007, que eu boto som e tal, lá no Café com Letras, já toquei no Savassi Festival também, em 2008. E aí volta naquela história dos vinil lá, né? Que desde o início eu já botava os play ali na sala e já tinha um fone. Inclusive, tem até esse fone aqui. Olha esse fone. Das Oi. antigas, velho. É, esse aí é antigueiro, hein? Olha aqui. Olha o É. Nike. P10, velho. Isso Parada aí é antigo. P10 aqui. É, malandro. E ficava lá. Mas diga aí. Não, tá. E no caso aí, você, em casa, geralmente você dá pra você tocar também? Ou aí você mora em apartamento, é meio agarrado pra
Você ensaiar, como é que funciona? Você tem tambor aí, Oh, tem pandeiro, o que é que você tem aí? então, tem até um aqui, ó, uma conguinha, mas ela tá muito aguda, e eu emprestei uma outra para Sabrina, minha namorada, para estudar. Deixa eu ver aqui vai ficar melhor. Bem agudinho mesmo. Essa aí é Mas da eu Bahia. tenho. Esse Da aqui é total, Bahia. da Bahia. Mas é bom para gravar uns timbrezinho no Logic. Aí eu uso aqui umas controllers de DJ, né? E uso uns samples aqui, né? Tem esse controller aqui. Esse aqui também, que eu uso os faders. Aí tem essa plaquinha aqui de áudio, né? Os monitor aqui. E aí eu produzo no Logic Pro, né? Sim. Tem. Inclusive tem lá minhas produções. Pra quem quiser escutar no meu SoundCloud, que é SoundCloud é barra Curisco, somente Curisco. Aí, ó. E eu faço Geral. umas trilhas sonoras, inclusive essa trilha aqui. É, vou um pouquinho dela aqui. Essa trilha aqui eu fiz para Fernanda navegando uns vídeos, umas películas de vídeo que a gente está fazendo. É bem legal. Depois, se vocês quiserem ver, já saiu umas duas lá no meu IGTV do Curisco, né? Massa, massa. Inclusive, eu tô fazendo do canal Patangome aqui, galera. Segue lá também, que é o meu rolê de maracatu, né? É o meu atual grupo. E que inclusive eu faço a grande presença, ô Leozinho, do Paulo Santos, véio, do Acti, né? E a O Josefina mestre. Cerqueira, que fazem parte desse projeto, e a Lisa Santos também, filha deles, a Sabrina Martins, a Jana Germano também, e a gente faz um lance de palco do Patangô, muito legal, que a gente está com o projeto de gravar o CD, se Deus quiser, e a gente tá tentando já articular isso, né, com leis e outras possibilidades, mas é um rolê autoral que tá muito legal, assim, tô muito feliz com a família mesmo que virou, sabe, o Sim. Patangome, sério mesmo, foi uma coisa muito abençoada, assim, esse rolê, que eu sou super grato, porque eles fizeram, eu tenho minhas loas, né, minhas composições, os rolês que eu faço. E aí eles chegaram como uma cama de harmonia e de melodia assim maravilhosa, assim, entortando o negócio todo, sacou? Então, assim, tá bem legal, tá bem legal. Eu vou mandar para você Que massa, depois pô. aí soltar para sua galera aí. Com certeza, aqui no. Eu brinco que no pandeiro a gente faz adaptação, né? Eu não tô com pandeiro de couro, mas geralmente a gente. Ah. Tô com pandeiro de pele sintética, a gente manda aqui, né? Vai nessas brincadeiras, né? Boa, isso aí, garoto. E Você não é olha, bom, quem tá. É, quem tá chegando na área aí, ó. Luciano Andrei Cuica Play, já mandando um salve não. Ó, aí. Cuica Play. Qual é, É. Cuica Play? Salve, Tá na. salve. Salve. Essa Cuica aí é afiada, viu, velho? Cuica É, Play. malandro. Black Sonora, galera boa aí. Meu parça, Cuica. Tá aí o Saudades. Cezinha. Branquinho. Cezinha. Seja Mai, bem-vindo. Branquinho Sangrema. Maíra. Léo Careca. Marco Antônio. Maíra Delgado, Top. Jairo, Sabres, galera chegando. Fala pra gente aqui, ó, porque às vezes a galera, a gente brinca, né? Faz esses esquemas, tá aqui no pandeiro e tal, mas eu, por coincidência, eu estava
semana passada, no sábado ou domingo, passando ali no Curta, e estava passando um documentário sobre o maracatu, cara. Eu achei muito Olha. interessante os mestres e tal falando. Para quem a gente só escuta aí, né? Às vezes eles até falando da questão do que o maracatu é o que acontece durante o ano e tal, que no carnaval é uma apresentação. Ele até colocou assim, uma apresentação de tipo assim, mostrando a fantasia, mostrando tudo, mas que o maracatu tem toda uma cultura por trás. Muitos falaram da questão da religião e tal. Mas fala para quem tá sacando assim do maracatu, a diferença do baque virado pro baque solto. Tem uma diferença, não tem? Certo. Diferença, a diferença rítmica, a diferença E ou a diferença tudo, né? é tudo, porque Bom, é, tem a tudo. questão da O que que caixa, tem um monte de acontece? O coisa. que que acontece, galera? O maracatu de baque virado, que é o que eu toco e que eu participo, ele é também maracatu de baque virado, ele também é chamado de maracatu nação. Que é o quê? Eles têm que ser nação, porque é em Recife, que é na capital de Recife, tá? E eles são formados por um rei, por uma rainha, né? De matriz africana, de terreiro de candomblé, né? Sentados no terreiro. Então, tem a parte religiosa, tem a parte musical, que é um mestre e uma bateria, que é formado por caixa, bombo, né, que foi atualizado por alfaia, mas hoje em dia tem muitos pesquisadores e tocadores que falam que é errado falar alfaia, que é o certo é falar bombo, né? Então os bombos, os graves, e as caixas, os gonguês, que é da família do agogô, né, que são os ferros, que é o tan, ou a clave, que é bem bem tradicional, que é o pum pi pum pi pum pi pi pum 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 pi pum, que tem até no forró bastante, né? Tem várias pegadas aí de outros artistas, assim você encontra isso aí, Luiz Gonzaga, Alceu e outros, mas enfim, esse é o gonguê. O ganzá, certo? Que é o famoso mineiro. A galera chama ganzá lá de mineiro. Sorte a nossa, né? É o mineirinho. Pega o mineirinho lá. Mas é o ganzá dentro do maracatu, chamado de mineiro, tá? Então são esses quatro. Inclusive tem, né, nos livros de Guerra Peixe, que são bons conteúdos, inclusive uma coincidência, porque semana passada o Bill Lucas e o Daniel que mandaram lá aquele Maracatus de Recife, que é do Guerra Peixe, né, um grande livro aí de estudo, para quem quiser dar uma sacada, um dos primeiros livros que falam a respeito, né? Tem o Mário de Andrade também fala, tá? Tem um livro do Mário de Andrade também que fala sobre brevemente sobre o maracatu de baque virado. Enfim, são constituídos por esses instrumentos. Depois, uns 30 anos atrás, foi colocado o xeguerê, que ele era um instrumento do candomblé pernambucano. Inclusive, foi o meu mestre, o mestre Walter Ferreira de França, que é o atual mestre fundador da nação Raízes de África, ele que introduziu o xeguerê, o gabê, dentro do maracatu, que hoje em dia várias nações tocam, e quase todos os grupos, né, do Brasil e do mundo incorporam esse instrumento. Mas tem outras nações que são tradicionalistas e não colocam, tá? Bombo mineiro. Tá? E hoje em dia o Walter até introduziu o patangome do congado, né, porque ele tem aquele desenho muito legal que o xeguerê faz também, né? E o Walter levou ele lá para ter uns 10, 12 anos para o Estrela Brilhante, só que hoje em dia é o Raízes de África também. Toca um patangome, que é um instrumento do congado mineiro nosso, né, galera? Aí vai para você ver como é que a cultura se transforma e vai se adaptando, né?
E já que é os mestres que estão fazendo isso, né? Sim. Direito que lhes assiste, né? Não vamos fazer, vamos fazer da ideia assim mudar de uma hora para outra, né? Mas assim, com bom senso deles, a gente pode ir adaptando. E é até por isso o nome do meu grupo, Patangome Maracarte, é em homenagem a esse rolê aí do Walter, né? De pegar o instrumento e levar lá, já vai fazer uns 12, quase 15 anos, velho, que o Estrela e o Raiz de África tocam mesmo na Avenida e tal. Foram introduzido uma ala de Patangome, né? Que é um instrumento do Congado nosso. Então, assim, acho mó barato. Aí, velho, voltando ao assunto, o maracatu rural. Ele é da zona da mata, do Canavial, de Pernambuco. Ele que tem aqueles. Ai, desculpa, só que eu esqueci. Tem a parte da dança também, viu, galera? Então, maracatu nação é religião, né? Que é o rei e rainha, e que constituem a parte da dança também, o corpo de dança, que é uma corte, né? Rei, rainha, condessa, a dama de passo. Os lanceiros, né? Então tem toda uma corte que dança, né? O maracatu e tem o batuque. Então dividido nessa, o maracatu nação é isso, essas três partes: religião, sagrado, né? A parte musical, a bateria, o que é chamado de baque, né? A bateria dentro do maracatu é chamado o baque e a parte de dança, tá? Então são essas três partes. O maracatu rural é da zona da mata de Pernambuco, do interior do Canavial, daquela história do Brasil, o Brasil colônia, que, né, escravidão. Então, assim, várias histórias ali do Canavial, que inclusive nasce vários outros foguedos, né? Não só o maracatu rural, mas vários outros foguedos dessas regiões. E o Caboclo de Lança, né? Inclusive o Chico Sainz, no primeiro disco, lá sair de Caboclo de Lança, né? Que é aqueles cabelão todo colorido, né? Não sei se vocês já viram isso, mas Sim. vou procurar um. Eu tava olhando esse documentário falando até dessa questão que eu não sei se foi do foi no livro do é Guerra Peixe que fala, não é? Guerra Que Peixe. é, foi o livro dele que denominou essa questão de rural para baque virado? Não, né? Porque teve eu vi que eles têm Ele alguma cita questão. o Guerra Peixe é foda, né? Mas ele É. cita, sim, ele cita a diferença, sim. Porque eu ouvi o pessoal lá falando assim, ah, não, porque aqui a gente fala que é o maracatu, só que aí o pessoal chama de né, que é da zona da mata lá, que eles falam assim, ah, aqui fala rural, mas a gente usa só o maracatu mesmo e tal. Eu não sei se eles têm uma questão também com a denominação, existe essa questão lá ou não? É simples, ó, maracatu de baque virado ou maracatu nação. É isso, são nações lá de Recife, rei e rainha, sentados num terreiro de candomblé, um baque, que é a percussão, e a dança, que é a corte, que compõem da rainha e do rei, aí vem os lanceiros, vassalo, lá, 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 lá. O maracatu rural é do interior de Pernambuco, e claro que musicalmente um é uma coisa e outro é outra. Eu ia falar isso depois, né? Mas aí falando das diferenças, o que que é um, o que que é outro. O maracatu rural é do interior, ou seja, não é de Recife, mas hoje em dia existe ali ao redor de Recife, das regiões ali tem. Mas assim, os tradicionais, peixinho de ouro. Estrela Brilhante, existe o Estrela Brilhante do maracatu rural também. Enfim, tem várias outras nações. Aqui, ó, já estou até aqui as imagens, só para vocês sacarem qual que é Deixa eu do tirar os Caboclo de comentários Lança. aqui que dá pra ver. Olha lá, o Joe ali. Aí, galera. Aqui, ó, e aí tem essa flor de hibisco que eles mordem na boca.
E tem essa cabeleira que é muito lindo, velho. Muito lindo. E a galera tinha aí uma flor de hibisco, um óculos escuro, eles usam, e essa cabeleira, e atrás é um monte de sino. Atrás aqui é tipo uma estrutura que inclusive dá essa impressão que eles são grandes, né? São maiores. Que segura um monte de sino atrás de ferro, que fica. Então, quando eles andam, é um esparro, tipo eles andando, sacou? Eles já chegam esparrando, tipo. E com uma lança de pau mesmo, e tem uns que afia mesmo, se chegar perto, é fria. A galera mais velha de Recife, senhores, senhoras, tem morde medo, velho. Quando vê caboclo de lança, sai de perto, porque tem umas contos que eles falam lá que um caboclo de lança de uma nação, quando encontrava pau. E aí tem uns ditos, uns contos populares aí que fala que quem ficava perto olhando ficava cego, porque a lança passava perto do olho. E tal. Então, são assim, um personagem muito bravo, muito forte lá da cena do Maracatu Rural. E tem uma caixinha, né, de 12, assim, aquelas esteirinhas bem bem aguda mesmo. Tem um ganzá e tem um gonguê que é de duas bocas, um gonguê de duas bocas. Né, que o gonguê do maracatu de baque virada é uma boca só. Às vezes se usa a parte mais aguda para a parte mais grave, mas ele é uma boca só. O do maracatu rural são duas bocas, uma aguda e uma grave, tipo a gogô, no caso. E ele é. E tem o grave, né? Eu tenho um bombinho. Que é o gum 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 e o ganzá e o ganzá né então deixa eu pôr aqui um O e aí é Curis, isso é. eu vi um esquema lá, velho. Tinha esse documentário, né? Porque você que é o cara que entende, ele tava tocando como se fosse uma cuíca perto da perna, meio curvado assim. Tem um Tipo instrumento assim, tá? onça, né? É. Uma cuíca que chama onça. É. Valeu, o cara deve ficar Verdade. empenado, cara, Tem. porque ele fica ali o tempo Aqui, todo assim. tem. Olha, tem nações, e tem essas variantes mesmo, até bom se observar. Tem o cavalo marinho, né? Que Eita. tem o. Que tem o. Aquela. Reco, reco. Tem um reco. Tá ligado? Sim. Aí já é o cavalo, né? É bem do Helder, o sabe o Helder Vasconcelos também, do Mestre Ambrósio, né? Que dança pra caralho. Ele que fez o Diabo no O Homem que Desafiou o Diabo, sabe aquele filme com o Sim. Marcos Palmeiras? Sabe um diabo que dança pra caralho? Ah, E tal? É ele, é o Helder Vasconcelos. E é aquela dança ali, né? Que é muito legal, muito bonita. pessoal, quando fala de cavalo marinho, igual no pandeiro, bicho, é o desafio, né? Porque os caras ficam fazendo um esquema aqui, tac, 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 É isso aí, faz aí para nós. tac. Ô, você Faz aí. fazer direito não, mas isso aqui é. Tipo um trem assim, tac, tá, e o negócio não para aqui, bicho. Aqui, É doido. É, pelo que eu já isso vi, aqui. eles vão com o dedão, né? Tipo. É, entrando em contato, né? É. Prpapá, prpapá, Isso. prpapá, prpapá, É. Imagina o cara ficar jogando a dideira, bicho. doido demais. E tem uma parada muito doida no Maracatu Rural também, que eles tomam azogue. Inclusive tem um É mesmo. filme que eu tô doido para ver, inclusive procurei com a minha namorada esses dias aí, que chama Azogue.
É azogue o quê? Que é, enfim, é a bebida que os caboclos de lança tomam antes de dançar, que é cachaça com pólvora. Os caras botam pólvora de bala, Ô, doido. de bala, e toma o bagulho. Meu Você irmão, tá doido. não passa perto dos caras, não. Ou os oi dos caras, velho, parece que vai pular de fora É o ritual deles, tem que tomar, sabe? Cachaça com pólvora. Você não Eles sabia disso, misturam, não? chama azogue. Depois você procura. Putz. Tem até na música do Tem uma é, pessoa. azogue pesado no ritmo crônico, tropa de todos os baques, é do Nação Zumbi lá. Tem ele falando. Tem uma personagem também que eu vi que era uma mulher que quando eles falavam que ela ia, quando as pessoas estavam ali no Maracatu, ela ia atrás na cozinha, pegava comida. Você sabe da história assim também, não? É alguma das. Ih, travou. Bom, espera um pouquinho. Travou. Vamos ver se agora voltou. Acho que voltou. A Fala aí pra eu Laúça. ver. A Laúsa. A Laúça. É, eu vi, achei das. A Laúça quer dinheiro se não der pirangueiro. Mas isso aí não é do Maracatu, tá? Isso é uma Ah, tá. brincadeira lá de Recife que chama Laúça. A Laúça é mó bizarra, dá até medo. É porque é tipo uma máscara assim, ó. Com um olhinho pequenininho e uma boquinha assim e um cabelinho, é meio regaçado, sacou? E dependendo de noite, você vê um trem daquele, dá medo, né, velho? Mas é Pra dessas cara. brincadeiras, porque assim, Recife é um lugar genial, né, velho? Recife é um lugar fantástico, né, bicho? Que atmosfera de criação, né, velho? De cultura, tanto que a galera. E a galera greia, a galera zoa, mas de conforto. A gente tenta passar perto deles, mas a galera lá de Recife, para fazer carnaval, velho, eu acho, sinceramente, claro que o carnaval de Salvador é bem foda também, né? O axé, o ilê, né? Mas o carnaval de Recife, não só a semana do carnaval que eu digo, entendeu, galera? Não é só. Os dias sagrados do carnaval. É tudo que eles fazem o ano inteiro para o carnaval, sacou, velho? Porque não é só aquela semana. Eles vêm assim de meses, eles vêm de meses preparando, véio, de meses. O negócio é muito comprometimento, é muita dedicação, né? Ainda mais a nível de Maracatu Nação, né? Quando você chega lá e participa e vivencia, né? Lá no Alto Zé do Pinho, no caso do Estrela Brilhante, no Morro, as dificuldades todas da galera e tal, e mesmo assim rindo, e mesmo assim fazendo música pra caralho, fazendo arte, fazendo dança, é foda. Os caras E são o que eu acho de tirar o interessante, assim, chapéu. porque eles têm um trabalho lá, né? Cultura ali, como a gente fala, é mato, né? Tem muita coisa boa. Mas eu vejo que esse Muita trabalho coisa, que cara. vocês fazem aqui. Travou? Ou voltou aí? Tá de Não, boa? travou não. Tô Travou escutando. não? Ah, Tô de tá. boa. Eu vejo que esse trabalho que vocês também fazem aqui em BH, né? A questão do maracatu, eu vejo trazendo os mestres, trazendo tudo. Tanto ficou tão forte que a gente vê que no carnaval já tem a galera aqui que sai com, né, os blocos fazendo né, com igual você falou, os bombos e tal, a questão do maracatu mesmo, e cada ano tem crescido, né? Pena que esse ano a gente está aí com, né, com o Covid e tudo, mas vocês, através dessa união, dessa resistência toda, desse trabalho, vocês têm conseguido bons resultados aqui também, né? Não, total, cara. Hoje em dia tem oito grupos aqui, né, velho? Tipo assim, tem o Trovão das Minas ainda, tem o Baque de Mina lá, que a Dani ainda puxa, que eu ajudei a fundar das mulheres no Baque. Tem o da Alcione, o Coro Encantado. Tem o do Clayton, que é o Bombo Giroco, né? E quem mais? Tem a galera, tem o Leão, o Pata de Leão, do Marquinhos, que é lá no Necupe. Sacou? E tudo galera catequizada também, tudo bom de serviço.
E um cara aqui que a gente tem que babar ovo, inclusive falando do Necup, Rafa Leite, né, cara? Ele chegou Você a já entrar aqui trocou um ideia? tempo. É, eu tô Ele entrou na ligado. Eu live vi o aqui, eu compa. vi que eu ia mexer com ele. Ah, ele entrou? Hoje? Entrou. Entrou o guria Ô, mesmo. filho, Não sei se tá aí ainda. salve aí, Rafa Leite. É, o cara, assim, diferenciadíssimo, né? Paulada para toda obra. Fundou um divisor de águas aqui para a gente também, que foi o Necup, né, velho? Então, Sim. assim, o Rafa foi muito importante aqui na construção dos grupos aqui de Belo Horizonte, em geral, porque a gente se apresenta lá no Necup, Altas Festas. Os mestres que a gente começou a trazer, que a gente trazia na época do Gonguê, começou a ser lá no Necup, né? Então, assim, o Rafa Leite, a bateria Imperador, Imperatriz, tudo lá de muita qualidade, né, velho? De muita pesquisa. E o Rafa fortaleceu muito o Maracatu, todos os grupos. Trovão, Patangome, Baque de Mina. O primeiro grupo de Maracatu que deu um boom lá, pode perguntar o Rafa, foi o Baque de Mina. A gente ensaiava na rua, nem tinha lugar para ensaiar. Aí eu falei com o Rafa, nem o Necup nem tinha aberto como espaço ainda, tava arrumando, tirando coisas de lá. Então, ó, para você ver, né, como é que ele fortalece mesmo. Então, essa galera toda, velho, da pesquisa do tambor, tem essas diferenças, né? Um é maracatu, o outro é samba, o outro não sei o quê, mas, assim, todo mundo se ajuda, né, velho? Todo mundo Final das fortalece contas, tudo é demais, assim. cultura. Tudo é cultura, né, cara? Pra gente. E muita gente boa e tal. E como é que vocês fazem com a questão, assim, uma pergunta, né? Porque igual tem a questão lá do Pernambuco e tal, mas como é que vocês fizeram com os instrumentos e tal? No início tinha que ficar trazendo tudo de lá, depois a galera Ah, o começou a Endel, construir aqui, aqui. ah, o Endel Bará, o Endel Bará, lá de Paris, tem o Tambores Nagô. Ele é de Recife e mora lá em Paris. Salve o Endel Bará, é nóis. Mas e aí, fala aí, Leozinho. Bem-vindo. Não, Fala, mas Léo. qual a questão dos instrumentos também? Aí vocês, com esse projeto todo aí, eu vi que começou a nascer muito luthier aqui também, fazendo os tambores, né? Criando, fazendo Sim. tudo aí. Como é que vocês foram nas oficinas que foram nascendo isso? Ou como é que foi? Olha, eu não, na verdade, foi envolvimento de pessoas que foram para lá. Tipo, quem faz aqui hoje em dia? O Fábio Feriado, que inclusive tem o Baque da Serra, não, perdão, peraí, Baque da Ribeira, que é lá da Serra do Cipó, que ele mora lá hoje em dia e já tem um tempo que faz maracatu lá. Inclusive, um dia, parabéns, o Fábio estava apagando chamas lá na Serra do Cipó, quando estava pegando fogo. Mas ele constrói bombo e o Marquinho do Pata de Leão também. Eu sei fazer, eu construo, mas eu não eu acho muito trabalhoso. Eu acho muito. Assim, lá em Recife eu tenho mó barato de fazer, acho mó axé e tal, mas eu fazer para gerar uma renda, eu acho muito trabalhoso. Sim. Acho pouco dinheiro e muito trabalho para um preço de um bombo. Ainda mais os de Macaíba, né, velho? O negócio é uma obra de arte, né, velho? Eu ficaria com dó depois de ter feito de vender, sabe? Então, assim, não é muito meu perfil. Mas aí tem esses amigos aqui que fazem. Tem a Mirna, que faz um xeguerê muito foda hoje em dia. A Mirna. Chama AB, Odara AB, sempre compartilha as coisas dela. Tem o mestre dos magos do AB, que é o Biano Pajeú, que inclusive sempre fez pro Trovão, para uma galera assim, são obras de arte, o xeguerê dele. E tem o povo lá de Recife, que sempre faz, né? Sim. E a gente encomenda. Eu encomendo hoje em dia, apesar de sempre fortalecer minha nação Estrela Brilhante, porque o Thiago Nagô faz belíssimos bombos e tal, mas eu sou parceiro do Maureliano, que é o cara muito mestre lá dos magos, de como luthier, e ele que faz os instrumentos do Nação Zumbi, já fez para Lanlan também, e ele é o master lá de Recife, e é um bombo assim,
De primeira, velho. Você não vai ter dor de cabeça. Chama Maureliano. Tudo junto. Maureliano. E Legal. pesquisem depois. Tem até documentário dele, uma galera falando dele no YouTube. É um cara muito ninja. E ele não, e ele, assim, ele não é muito de puxar maraca. Ele constrói instrumento, entendeu? O negócio dele é bem, bem de alma mesmo, que ele gosta de fazer, sabe? Sim, pô, E, massa. mas aí. E Ah, pode não, pode falar. falar, pode terminar. Não, Já que é isso. finalizou? Aqui em Eu tô BH podendo. tem algumas pessoas, alguns luthiers. Tem o Camilo Gan, que eu sei também que faz, mas não bom, não instrumentos de maracatu, mas faz bons instrumentos também. Camilo Gan, do Magia Negra, ele faz uns Sim. atabaques muito massa, faz uns pandeiros também, e ele faz umas caixas de folia de congado, né? As caixas de folia. É, o Camilo Gan, eu recomendo a Mirna Minucci, que é a Odara AB. Recomendo o Marquinho e o Marquinho do Pata de Leão, lá do Necupe, e o Fábio Feriado, lá na Serra do Cipó, que é do Baque da Massa. Ribeira. Massa. E sabe, falando agora sobre o momento, né? Deixa eu ver a hora aqui. Nós já estamos lá na frente. Mas assim, como é que vocês estão? Porque tinha muito encontro, né? Tinha as questões bem presenciais do toque. Tá rolando encontros virtuais, aulas virtuais? Como é que tá o momento aí? Então, eu tô tipo você. Eu tô igual você, que trocando ideia com a galera. Trocando ideia com a Sim. galera, que é muito Fala até do seu legal, canal aí, é claro, claro. E aqui, galera, é muito legal esse rolê, inclusive, né? Tipo assim, a gente passando situação. Tenho certeza que para vários músicos, né? Tá foda, né? Uma coisa que eu fiz esse ano que foi muito legal, que foi um coletivo que eu e a Nara Torres criamos, DJ Naroca, que é o DJ Disco Clube. E a gente começou a fazer live, né, dos DJs e tal, fizemos no Instagram. E a gente foi evoluindo, a gente fazia as lives toscas no Instagram. Aí depois a gente viu que o canal Twitch TV, que era o legal, que era o doido. E aí os DJs foram para lá, e a gente começou a produzir. Aí ganhamos o apoio da Checkmate, que foi uma parceira. E aí depois veio a Bex também, deu apoio a gente, aí chegávamos agora. Então, assim, aí eu comecei a dar uma distraída, assim, sabe? Dentro dessa pandemia, foi uma coisa que me ajudou a ocupar a mente e construir mais esse coletivo dos DJs, que chama DJ Disco Clube, que foi mó barato, né? A gente aliviou muito a mente, né? Conseguindo discotecar. O Yuga, DJ Yuga, Cola, DJ Bill, a Black Josie, Zubreu, uma galera, um monte de gente, vocês imaginarem aí, de Luiz Valente, Sandri e tal. Aí é o seguinte, sobre o lance do maracatu, eu comecei dando aula. Tipo, pegando caixa e fazendo com meus alunos, né? Eu falei assim, velho, vou ficar de olho nesses meninos, que eu tenho aluno novo. Fiquei preocupado, né, com a galera. Só vou ficar de olho nessa galera aí, para ver se tá todo mundo bem, né? E aí, eu comecei a dar as oficinas, dar as aulinhas, mas aí eu vi que era difícil. Inclusive, eu tava com a internet ruim antes, nesse início da pandemia, que aí eu via que agarrava, aí para dar aula, uma coisa de tempo, né, velho? Aqui já conversa, às vezes fica difícil, mas imagina para dar aula, música, né, velho? É igual a Sim. gente viu no DJ Disco Clube, né? Que tipo assim, o canal Twitch, e não é só o canal Twitch, você tem que ter um OBS, você tem que ter uma transmissão boa para você fazer a live tocando, né? Ou transmitindo o som direto, igual os DJs fazem, você precisa de um OBS, você precisa de transmitir tal, tal, ou então tem um adaptador de celular, que é o tal, mas tem celular que não funciona. Aí tem um milhão de coisas, né, técnicas para você fazer uma live com música, né, tocando ou Sim. transmitindo o som direto. Só que a conversa rola de trocar uma ideia. E no Instagram. É legal porque dá esse engajamento também de trocar figurinha, os amigos de um entra, do outro entra, né? Que é mó legal.
E aí eu falei, velho, não vou ficar dando aula pro Patangô mais não, velho. Tem caindo internet e tal, tá bom não. E comecei a chamar os mestres de Recife para trocar ideia. Primeiro comecei com a minha nação e fui chamando a galera e tal. E foi muito massa, foi muito legal. E foi a galera lá de Recife colando, participando, pessoas que eu nunca conheci de outras nações. Falando, oh, eu queria trocar ideia com você também e tal. Conheci gente Legal. nova, né? Conheci pessoas novas, assim, e que começou a gostar de vir, de aparecer, de trocar ideia, de perguntar as coisas. Então, achei mó barato. Aí eu falei, não, que doido, velho. Vou parar mais, não. E aí não parei mais. Toda terça-feira, igual você, que eu vejo também que você ganhou medalha de ouro aqui nas conversas, que a gente é do grupo, a gente é do grupo de percussão, né, galera, de WhatsApp. E como eu sempre mandava lá, eu sempre via o Leozinho mandando também. E só com a galera foda, né, velho? Ana Lu já passou aqui, Rafa Leite, o Nego Véi, o Fred, né? Só ninja também, o Matheus Baense. Então, assim, não foi? Você conversou com essa galera toda que Sim, eu sim. acompanhei. Então, assim, isso é muito importante. Parabéns aí, Leozinho, por tá possibilitando isso. E é engraçado, né? Eu chamo muita gente para conversar. Você é a segunda pessoa que me chama. Tipo Pra... assim, eu mesmo falando de mim, tipo assim. É a segunda vez que eu faço, sacou? Tipo, que eu Mas isso chamo rola muita mesmo. galera. Aí, obrigado, inclusive, por você me chamar, para eu falar de mim, porque geralmente é eu que convido a galera para conversar, sacou? Mas, assim, Isso tá muito acontece. astral toda terça-feira, inclusive amanhã, no canal do Patangô Maracarte, tem as conversas de maracatu com os mestres. Amanhã é o mestre Felipe, da nação Encanto da Alegria. Bem da hora, às 20 horas, eu trocando ideia dos maracatu de baque virado, tá todo mundo convidado a seguir, e o Curisco também podem me seguir lá, que vai ser um prazer. Ô, Coriscão, pô, velho, valeu demais o bate-papo, que eu já abusei de você, já passamos de 1 hora. Ah, não, E, de boa, pode abusar. cara, pô, mas assim, Valeu, parabéns mano. pelos trabalhos, né, aí questão Obrigado do demais. Comaracatu, da música, nessa questão dos coletivos, o DJ, tudo que você tá fazendo aí, velho, arrebentando a boca do balão. Brigadaço, se quiser mandar um Obrigado salve pra você, galera aí também. Leozinho. Mostra a conversa e parabéns também pelas conversas aí. E é super rico e super é um acervo para a gente aí, viu? Com certeza, pô, valeu demais. Cara, fique com Deus, mais Obrigado, mano. sucesso. Todo mundo que Axé. acompanhou aí, valeu, Valeu, galera. Vamos galera. acompanhar. Brigadão. Amanhã Valeu. vai lá assistir a do Curisco, hein? Lá no É Patangome. nóis. É Isso aí. nóis. Valeu. Obrigado, querido. Valeu. Logo nós estamos tocando junto aí. Se Deus quiser.